Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh Tuấn Hiệp TV. Chúc mọi người thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Buổi chiều ngày hôm nay thì mình đã bắt đầu cho các bạn ấy là tiến hành công việc nhổ những cái cây đậu xanh này này. Đấy, bây giờ thì đậu xanh thì nó cũng ra cái quả nó nhiều nhưng mà kiểu như là mình không còn được tưới á mọi người. Thì cái quả nó cũng không đạt năng suất ấy, nên là mình cũng cho các bạn ấy là tiến hành nhổ luôn. Đấy, hiện tại thì anh Kính đang nhổ đây này. Kính. Hoje tem que, hã? Ontem jogar muito doente ou como agora falar bem, bem coisa assim. Ah, até ontem como estava na baliza. Não fiz muito esforço. Não, acordei ainda assim mesmo corpo normalmente. Ah, tá bom. Ở đây thì những cái đầu bây giờ là quả vẫn đang còn nhiều này, nhưng mà cái hạt thì nó cũng không được đẹp cho lắm ấy. À, không, những cái này là vẫn đang đẹp đây này. Xung quanh đây này mọi người. Đấy. Đang còn rất là nhiều luôn đấy. Có những cây bây giờ nó bắt đầu ra những cái quả non non như thế này này, nhưng mà mình cũng cho hái luôn đó mọi người. Đấy. Để thì chắc là cũng được, nhưng mà kiểu như là cây có cây không ấy. Nó thôi thì mình dọn luôn cho nó gọn gàng ấy. Bên này thì là bạt giới với cả là Antonio thì đang rút những cái trái đầu này ra đây. Hola. Hola, te llaman Guayana, tú te la enseño. Hola, te llaman Guayana, tú la vas a hacer. Antonio, ¿hoy de mañana sale dónde? Problema. ¿Problema de qué? Marido de Evo, marido de Evo. Ah. Entonces le estaba materna a Evo. Están, policía hoy atrás de notificación, está resuelto ya, ya 26. Dia 26 nesse mês. Nesse mês. Já é tribunal, é atrasado já. É para nós escutar ele já falar. Ele é fazer como, fazer como. Ah. Até muito tempo, mas até agora ainda não resolveu nada. Ainda não resolveu nada. Então, já resolveu só fazer. Vai fazer 6 meses. Ainda não fazer 6 meses, só fazer 5 meses. Já chamou. E assim só que resolver quando ir tribunal só? Sim. Assim já fazer processo? Já fazer processo, agora já não chamaram de tribunal. Ah. Já reservou o tribunal assim. Já 26. Sim. Agora nosso vai pedir que ele. Que ele. Agora ainda não falar bem com a família, porque ela também é irmã, eu, outro irmão que vem embarca, outro irmão que vem do anda. Já também falar, avisar outra família, já está de novo. Agora mesmo o Bidil também ele não vai ter devagar, né? Porque agora tá no cadeia. Não, a família até. A família paga. Agora a família não tem, vai ficar com. Assim, família. Ela fica ali preso mesmo. Não falar na família, então a família paga tudo que está na opção. E por isso ele vai saber que ele está aí. Yeah. Ele que ele ia bater, né? Bater morreu, né? Sim, bateu. Bem mal, já. Mas por que não leva isso? Vai aí onde tem sombra? Aqui só lutar agora bom, chefe. Só para fazer o poder frio. Frio? É. É, só lutar, não tá bom. É, só lutar agora bom, chefe. Só lutar tempo. Tá tipo embora o clima. Hoje tá tipo embora. São mais ainda 12 horas. O clima dessa só tá tipo embora 12 horas. Se não é na sombra, chefe, vai fazer o poder frio. Nada. É, chefe. Tudo bem. É, Batzoi. Ontem nós jogamos ganhar, agora. Aquele grupo não compra nada. Não compra nada, chefe, você batota. Sim. Naquela vez perdemos, o chefe fazer tudo por tudo, pagar as coisas. Ah. Na vez dele, ele não tá pagando. Eu também, assim, eu ficava aí queixando a polícia. Vamos, coisa, vamos dar ele quilap ainda. Ele, vamos ver já se ele vai concorrer a aceitar o quilap. É um quadro do Gobatzio e a. Là thắng với tỷ số là 4-1 nha mọi người. Antonio về hôm nay yêu yoga cùng. Nào, hôm nay yoga chef phải yoga về. Chef phải marca 3 gol, chef phải yoga về hôm nay. Tôi marca 3 gol. Bà dưới uống nè. Sì uống. Outro dia eu vai yoga. Chef phải também yoga. Sabe quem? Eu correr, eu pegar uma pedra. Quem entrar na eu vou te dar. Tudo vai me fugir, né? Tudo vai me fugir. Eu vou ganhar. Não, assim vai ser farta.
Não. O chefe pegou pedra dentro do campo, não vale, sempre farta. Eu pegar, eu guardar, não deixar ele, sabe? Nada, vamos dar conta. A correr com a pedra. Yeah. Mas hoje a cozinha já está como? Saiu bem? Acho que cozinha bem. Uhum. Meu filho hoje já não valeu mais a mãe. Agora mãe baleia, né? Mamá baleia. Mamá baleia. Uhum. Os filhos falaram, não, mamãe está cozinhando já bem. Então não escutei mais com a mãe. Tá bom. Sim. Hoje já está em menos, né? Todos os filhos estão lhe servindo mesmo, até estão a repetir mesmo, estão ficando bem repletos. Tá bom. Sim, tá bom. Ngày nhỏ thì khi mình ở Việt Nam ấy, thì thường là những cái trái đậu xanh này đang còn non, đang xanh như thế này là vẫn hay luộc ăn lắm này. Cái này thì chắc là tí nữa vào đây thì cũng luộc cho cả bạn ăn thử nha. Dạ. Đưa ra một ít đậu xanh. Ê, có quả chín kìa. Ở đây. Cả một chung kìa. Hoje vem em casa conversar com o Zé, né? É hoje? Hoje não encontrei ele. Uau! Assim foi assim com já quem? Tá já fugi com outro namorado. Não. Ele sai trabalhar? Sim, ele fala de trabalhar. E você não ir lá ver? Não, eu fico como tarde, eu fico na oito. Mamãe me manda eu ir avisar a tua família. Então, nós não se encontramos até agora, eu saio aqui na... Vou passar a casa para não chegar. Se já tem tempo ir lá, mas não passar a ver mulher como. Assim, a mulher vai fugir mesmo. Não fugir, ali mamãe controlou. Então, ali coisa passar, então mamãe avisar ele mesmo. Falar que mulher até o andar todo, então ir lá. Agora você anda todo e quem vai avisar na Zeni? A minha amiga, ele. Eu também vou falar a Zeni. Eu vi o marido de você ali, eu vou ali fazer o quê? A gente fala ali assim, fazer procurar amiga. A mãe, ele ia procurar eu já. Encontrar eu, então, mas fazer o já. Aí. Mas aí, quando o Antônio anda todo, né? Eu com você vamos queixar na Zeni, né? Não, para não falar só não, embora que eu vou queixar. Ah, você vai queixar? É, preciso eu, né? Nada. Yeah, tá bom. Vou chegar ao queixar. Uhum. Até eu falar, Geni. Você levantar. Antônio, está no trabalho. Está com uma moça. Uau! Primeiro, você vai já deitar. Geni vem bem nervosa. Uhum. Depois você vai acudir. Nada, chefe, eu não vou acudir. Ficar só assistindo. Yeah, tá bom, sabe que eu quero perguntar. Agora a careca não tá aqui, né? Sim. Eu vou perguntar a você dois. Aquele caso do careca ontem falar. Você pensa como o sogro dele? Eu penso muito, o sogro já cheira muito, pedi muito. Uhum. Porque ele já vê família muito. Uhum. Eu não pedi mais assim. Uhum. Eu só pedia porque pelo menos 100 mil. Pedi de vida só já. Yeah. O importante é saber não. Filha, não, o marido não deixa, o marido controla ele, e a criança tá bom. Sim. Agora ele pediu muito dinheiro, assim não dá. Eu perguntei na careca. Careca disse mulher dele com ele já junto 8 anos. Sim. Agora 8 anos não trabalha nada. Sim. Só comer, nasceu. Também ele não pode, porque ele também tem que saber se ele se trabalha ou não trabalha. Sim. Agora o marido trabalha, se vira não trabalha, não pode não falar. Sobrinho, ele preparou 300 mil, muito. Muito ele mesmo. Falou, sobrinho, então você preparou isso sim, porque já vê família, casa, eu, já dá boa neném com eu. É? Já não dá mais, dá muito dinheiro. E yeah. O dinheiro da eu, dá custo de casa. Agora a família só querer pedir dinheiro, não dá. Careca tá atrás, né? Sim. Hoje continua a fazer cavar o coisa, sim. Lago. Você acaba cavar buraco ali. Aí já. A seu sogro tem que ir lá. É por isso que está pedindo, família do careca. Tem quilape, né? Assim, quilape já não tem como pagar. Então, pedir dinheiro para o querido. É, chefe, olha, meu filho, deixa. Vou falar até que mora a vossa filha. Eu recebi as crianças. A filha vai, as crianças ficam comigo. Se ele também levar criança? Até pode levar. Aí tá, mano. Agora porque não?
300 mil na carta, muito, chefe. Depois você sabe quantas grades que vão pedir de cerveja gasosa? 15 gasosa, 15 cerveja. A grade está 4 tipo 800, chefe. É o desejo. Não, aquele grade do 4.800 são do. É cama que ele tem que devolver vasilhão dele. Sim. Agora aquele. Lata. No lata. Quase 8 mil. É, assim, né? A família pedindo lata mesmo. Ele pedindo lata, outro pedindo garrafa. Ele fazendo isso. Não é. Como mulher, o papai, ele falou: não, o importante é você dar a casa à filha. É, não tem problema, você não fazer pedido. Na década, receber a mulher, ué. Receber a mulher. Deixa eu ir lá perguntar a Carreca como lá. Mình phải đi ra ngoài kia hỏi bạn Carreca có nghe hôm qua là về có đã nói chuyện với chú chưa ấy. Tại vì bạn ấy không có bố nữa mọi người. Mẹ thì ở trên Luân Đa, bây giờ chỉ trò trông chơi vào chú thôi. Ở phía ngoài này thì các bạn ấy đang tiếp tục cái công việc đào hồ mọi người ạ. Đấy. Đây này. Bây giờ nhìn không thấy ông nào ra ông nào nữa đây. Hola Peso. Hi, xin chào các bạn. Hola, chuchas, ¿qué tal la mango? Mango, ¿qué tal la mano? ¿Qué sé? ¿Ah? Yeah. Ấy, bây giờ là mặt ông nào ông đấy là đông của em nên là mình quay hình ở xa như thế này chắc là mọi người không còn biết ai là ai đây. Ừ, cả đây cả. Về. Bạn này là bạn mới đây. À. Amigo. Vem, senhor. Essa aqui é minha casa. Essa aqui agora, tipo, vou pensar ela como meu pai, minha mãe. Uhum. Por isso eu não queria mais deixar lá. Tá bom. Quando ele ouve, eu também vi. É. Isso novo, né? Já. Sim. Fala, como lamenta? Olá, boa tarde. Tipo, sou novo cá. Apresento com o nome de Guilherme. Guilherme. Pretendo trabalhar o máximo que puder, ajudar a empresa a evoluir, crescer mais e fazer o que pode. Tá bom. Você riu, velho. Tá bonito. Yeah, continua a trabalhar, depois vamos com lá dentro conversar, né? Tá, tá bem. Também cadê casa conversar de minha? Sim, sim. Yeah. Yeah, depois conversar mais. Tá. Yeah, continua trabalhar. Sim. Thế là cái mà có bạn Carreca mới tuyển thêm mấy bạn mới này. Kiểu như mình tuyển thêm người để mà làm cái công việc đào hồ này cho nó nhanh ấy. Chứ ở đây các bạn có một số bạn thì nhiều khi có những cái công việc riêng ở nhà ấy thì mình cũng không thể mà tách các bạn ấy được. Thế cùng ta tu du bao nhiêu ấy kì? Tốt. Agora você không tốt. Agora tudo aqui para tudo các bạn pessoa tốt. Eu không tốt. Fala tôi không tốt. Não tốt. Không tốt. Ontem conversar com coisa, com tio. Já conversar com ele. Ele já respondeu porque ele também conversa com a mãe meu Holanda. Então a mãe e meu Holanda fala também muito. O dinheiro agora é muito difícil também muito. Então nós aqui resolver falar com sogro meu, ele baixar mais. Yeah. Ele ajudar, eu baixar mais dinheiro. Assim que a gente também conseguir fazer o que ele quer, o dever. Agora se ele não baixar também complica. Um pouco. Agora eu não quero, tipo, ele receber mais. Muito tempo, 8 anos com mulher, agora receber, até depois arranjar outra mulher, habituar outro. Não, agora com o lado dele, você sabe como? Ele não aceita demais diminuir dinheiro de você, né? Deixa ele levar um mês só, ele vai voltar mesmo. Sim, agora 5 pessoas levar também neto, também a mãe dele. Tipo, né? Levar aí também cansado. Tá vendo? Claro. Mas tipo, hoje habituado ter tipo companheira.
Tipo, não somos apenas mulheres. Muito pessoal vê ele não mulher, né? Mas eu não considero só ela mulher. Ela é mulher, mas irmã, amiga, companheira. Na outra hora, tipo, eu dormi. Eu tenho febre, ela às vezes ajuda eu. Não consegui levantar, ela ajuda eu. Então agora eu tiver febre, quem ajuda ela? Não, eu não mando você deixar a mulher. Por isso, sim, agora eu falar com você. Conversar primeiro com o sogro. Sogro não aceita. Fala, sogro, tá bom, você não aceita. Agora eu não aguento. Agora você leva ele um mês, depois vai ver como. Depois ele vai voltar mesmo. Não tem problema, tipo ele, né? Ele é pai. Eu só falar que não, tá bom, levar filha. Ele não vai negar, vai levar mesmo. Um mês só. Ele vai negar, ele não vai negar, ele vai levar mesmo. Porque vai falar, não, você é assim também. Já não quer fazer um também. Pedido, então você como não quer fazer pedido, você ele todo nome que ele pensar chamar eu, chamar mesmo. Sim, agora. Mas agora você também tem que falar com o sogro. Sogro, você tem que ver, quando você quer pedir uma coisa, você tem que ver. Hoje você como mulher já são 8 anos, né? 8 anos junto, mulher você não trabalha nada. Só você trabalhar, criar filho, mulher, não é? Tá. Sozinho. Você cansará e não. Você, a partir dos 8 anos, você trabalha até agora. Você não tem, já tem um bocado de dinheiro guardado? Não. Só vê. Filho doente, também você. Mulher doente, também na tua mão. Assim você vai ter como. Sogro tem que ver lá, de pensar. Não é? Ontem você ia conversar com tua tio. Fala coisa tipo eu falar. Falar como? Falar, tipo, também ele, só que o meu exagerar muito. Exagerar, tipo, ele não pensar que a gente, tipo, já temos que fazer muita coisa. Tipo, eu já consegui terreno, né? Eu já trabalhei 8 anos com ele, eu já comprei terreno. Agora, ele também tem que falar, você já tem terreno. Esse 300 mil já deveria dar para construir. Sim. Agora, ele pedir mais assim, então ele pensar como você comprar terreno, então tiver também dinheiro, fazer assim. Agora você vai perguntar ao sogro assim, tá bom, eu vou trouxer você 300, naquele 300 você vai dar na filha, não, você leva. Agora ele me dá na filha, né? Tá bom, você empresta 300, dá na sogro, o sogro bota no mulher. Depois você tirar aquele dinheiro, botar baga. Nada. Não aceitar. Não aceitar nada. Não aceitar, né, senhor? Sim. Você já está na mão da mulher? Mulher não aceitar. Mas um quarto e bane com nós, cái tiền đấy là kiểu như bố vợ là bố sẽ đưa một phần thôi, hoặc là sẽ dành để cái tiền để xong mua những cái vật dụng đồ dùng trong nhà ấy. Đấy, đến khi nào thì dù mà không ở với nhau nữa thì ông tới ông lấy về. Đấy. Nên là không như thế được đâu. Agora que tá me causar mesmo tipo noite de ontem. Dormi mesmo. Vê, hoje eu vejo você ver. Dormi tá bem flama mesmo. Dormi mesmo. Só vamos começar tipo pensar. Ah, ele tem uma tio aqui, né? Sim, tem um tio aqui. Tem um tio aqui. Também vou conversar com ele. Vou esperar a resposta dele. Se dá certo, vamos ligar no pai da mulher lá. Vamos conversar com ele. Como tudo não se resolve no telefone. Tem que ir. Tem que ir mesmo assim, frente a frente. Para conversar com ele. E depois vamos dar para. Se a gente resolver bem, então tá bom. Se não resolver bem, cada um por si, Deus por todos. Catana vai estar no meio. Cotado. Você. Se ele não aceita, você leva a mulher, vem aqui, casa eu já fazer, não tá aí casa. A mulher? Não, eu quero perguntar assim, agora você não aceita fazer aquele pedido, teu sogro vai fazer quem na você? Não vai me fazer nada. Sim. Eu não. Sim. Agora, a mulher, pode falar também, já que assim eu também, meu marido não tem, né? Ficar com ele. Pai não fazer nada, esse todo isso aqui são pesados. Muito feito, sério. Começar a comer meu filho. Matar meu filho. Ah. Assim? Avô. Avô agora tá fazendo mais assim. Fazer, pergunta pro colega. Todo mundo aqui, tipo, né? Filha.
não respeitar o pai agora, né? Então também, já que o filho não respeitar o pai, decisão pai. Então, pai fazer andar, tipo, feitiçar já é filho meu. Feitiçar filho não, todo filho não tem filho, pelo como é. Oh. Não pensa isso, careca. Sim, eu pensa isso nunca tem. Não tem? Não. Eu pensa não tem. Não, agora assim, você depois falar com mãe, com tio, conversar com sogro. Sim. Tá vendo? Sim. Falar ele diminui mais coisa ele pedido. E também dinheiro do cata, tá vendo? Sim. Já, pedi só. E você também falar com ele. Ou aumentar mais dia para que você fazer isso, sim, depois para aguentar dinheiro. Sim, se é, ele aceitar, vou pedir duas coisas. Vou pedir duas coisas. Dá mais dia. Primeira coisa é dia. Para mim levar mais tempo. Para não conseguir organizar dinheiro e depois se fazer. A outra coisa é também baixar dinheiro também da carteira, do documento. Pelo menos baixar o dinheiro 50% ou 100%. Yeah, 50%. Você baixar 50%. Agora ele vai baixar 50 mil e 100 mil e tá bom. Tá. Yeah. Agora também tem que pedir ele mesmo dar mais ano que vem. Falar você tem que falar isso ano, tá bom? Sim. Tipo, esse também que tá me referindo. Ele me dá mais tempo mesmo, grande, tempo grande. Vou gostar ainda mais. Sim, vai aguentar trabalhar, depois cada mês vai dar bocado. Assim me vai ter dinheiro. Sim. Yeah. Não, porque também fazer isso aqui, também família respeita muito. Yeah. Família, mulher, respeita muito. Sim. Tá bom. Yeah. Oxê, tá bom. Ei, ei. Ei, careca vai vender mulher. Perdão, mulher. Não, tudo coisa vai conseguir resolver. Deus, então, calma. Deus vai ajudar. Yeah. Deus vai ajudar. Sim, você vive bom e Deus vai ajudar. Yeah. Deus vai ajudar. Ngày hôm nay thì các bạn ấy bắt đầu tiến hành đào ở cái khu vực giữa này mà mọi người. Đấy, ở giữa này thì mình cũng muốn là đào thấp xuống để dồn toàn bộ nước về đấy, xong rồi dùng máy mình hút nước lên. Còn ở phía những cái phía ngoài này thì là cho chơi cho nó khô này mọi người. Đấy, rồi bắt đầu tiến hành đào sau. Cái hồ này thì bữa trước mình cũng có cái dự định là đào theo từng bậc các mọi người. Đấy, cái trung tâm ở giữa thì có thể là cả sâu khoảng tầm độ 2,5-3 mét gì đấy. Còn ở cái rìa mà sát với cái khu vực sâu nhất thì tầm 2 mét. Còn ở ngoài này, ngoài cung đấy, ngay sát gần bờ đấy thì tầm độ 1,5 mét. Đấy là theo cái hình thức bậc thang ấy. Đấy, nhưng mà bây giờ cũng phải phụ thuộc ấy. Mình gọi là liều cơm mà gặp mắm mà mọi người. Đấy. Nói chung bây giờ là cái hồ nhìn nó cũng hình thành cũng khá là đẹp rồi đấy. Hồ có diện tích 400 mét vuông thì nó cũng khá là rộng để mà nuôi cá đấy. Em nghĩ bữa sống mà nuôi cá sống là một cái nhà ở chính giữa hồ thì khá hơi đẹp nhỉ. Ở chính giữa thì đang bảo là đào sâu hơn cả rồi, còn làm một cái nhà đấy được rồi. Thế anh kiểu gì? Làm một cái nhà để cho mát ngồi ở ngoài này rồi lâu lâu câu cá thì làm sao? Làm sạt gần bờ ấy, gần bờ cũng được mà. Còn cái nhà mới xây ở phía bên này thì mình cũng có dặn với cái anh mà anh làm bán xà gô mọi người. Mình dặn từ hôm đấy tới bây giờ là cả hơn cả tuần rồi, nhưng mà anh ấy kiểu đi vào trong rừng ấy, cắt xẻ các kiểu ở trong đấy mà tới giờ là vẫn chưa ra, nên là mình vẫn chưa có xà gô để mà làm cái máy ở phía trên nhà ấy. Máy nhà này thì mình có lẽ là sẽ sử dụng những cái tấm tôn mà cũ của mình đợt trước làm công trình ấy. Thì mình sẽ tận dụng những cái tấm tôn để làm. Những cái tấm tôn đấy thì nó cũng khá là đang còn mới mọi người. Nhà cửa thì mình cũng muốn làm cho nó xong xuôi hoàn thành ấy, để coi thử là nếu như bạn Careca mà bạn khó xử quá với cái vụ mà vợ con đấy thì mình cũng để cho bạn đang ngoài này bạn ở ấy. Nhiều quý vị khán giả cũng có góp ý với mình, bảo với bạn ấy là thôi thì ông mà không chịu thì tôi bỏ đi để kiếm người khác. Đấy, chắc là mình cũng nghĩ là quý vị khán giả đang nói đùa thôi, nhưng mà kiểu như là tình cảm vợ chồng ấy thì sống với nhau 8 năm thôi thì không phải nói bỏ là bỏ được các mọi người. Đấy, còn cái tình cảm, còn cái xấu đầm nữa, nên là
cho nên là cũng cũng khó để mà nói là bỏ, bởi vì con cả con cái này nọ nữa ấy. Đấy. Nên là cứ phải bảo với bà này là cố gắng thuyết phục bố vợ ấy, để coi thử coi là thuyên giảm được những cái lễ vật thôi, thì cả cái lễ tiên lễ nữa ấy, để giảm bớt đi. Hoặc là một thời gian sau này để khi nào mà làm ăn nó có cái điều kiện dư giả đấy thì mình lúc đấy mới làm cái lễ đi đu để hỏi hay lễ ăn hỏi ấy, rồi làm đám cưới sau. Đấy. Ở bên này lễ vợ cũng tốn tiền nha. Nó là ăn hỏi này. Đầu tiên là phải gõ cửa nhà đấy chứ. Gõ cửa nhà là cũng phải mua ga mua gì tới này. Xong rồi tới ăn hỏi xong ăn cưới này. Đám cưới á, anh biết không, tổ chức linh đinh lắm, phải thuê một cái salon, một kiểu cái nhà hàng tiệc cưới á. Đó rồi là thuê người nấu ăn nấu uống nhiều lắm đấy. Chiều nay thì Antonio cũng đi thu hoạch được một ít cái buông chuối này mọi người. Đang còn rất là nhiều buông non ở phía sau ấy. À, xin chào các bạn, xin mời tạm biệt. Xin chào các bạn, xin mời tạm biệt. Nãy xin mời tạm biệt, tôi đã làm được những mà về thì bu tay peso tirao nào? Tay peso của tôi cortar mà. Tay peso cortar là. Mấy hôm mà mấy hôm nhà mình để ý là bắt đầu bị người dân họ vào họ lấy mất đấy, họ trộm mất đấy. À xin và control fica ki sempre ve si ta reza va cota ra ya. Su to hai. To. To đẹp. To đẹp. To đẹp. Cái buông này mới to này. Cái nó cái này đều luôn á. Cái này mập. Dạ. Grande. Ô pensar aqui tem tipo 3 quilos, 4 quilos até. Tô! Phải hơn chứ. Quase 10 quilos. Quase 10 quilos. Grande. Você tá vendo, tá pegando, tá meio... Nada, também tô pegando com medo, chefe. É. Também sabe o quê? Hôm nào á, em sẽ làm một món bánh chuối hấp ạ. Bánh chuối hấp á hả? Dạ. Mày có món bánh chuối hấp à? Có ạ, món bánh chuối hấp này là ăn với nước cốt dưa đấy. Nước cốt dưa thì mình mua trên siêu thị có mà. Dạ. Rồi rải một ít lạc rang lên á. Cũng ngon, hoặc là có làm kem chuối á. Depois banana feito mimi vai fazer bolo. É. Novo bolo banana. Yeah. Não quero. Quero. Tốt. Mas isso banana eu vou dar para fazer capuca para ti. Para você dar sogro. Vai chegar. Foi lá, sabe o que? Agora ninguém mexeu mais no coração, já dói muito. Tipo, já ferida, né? É. Não feri lá mais. É. Tá de pesar lá álcool. Já. É. Meti sal aí, né? Sal para secar rápido. Né? Yeah. Isso depois vai fazer uma comida vietnamita. Não é bom? Tá bom mesmo. Tá. Comida vietnamita misto com banana muito top. Tốt. Muito ngon. Ngon lắm. Comida tem que falar ngon. Ngon. Tá vendo? Tá bom. Yeah. Đúng. Đúng rồi. É muito tempo, nesse tempo aprendem ou não? Nesse tempo aqui não consegui aprender. Falar a verdade. Lấy sức đâu mà học nữa. Não consegui aprender. Tipo, cabeça ficar assim. Gira. Gira, não consegui ficar só parado no sítio. Não consegui. Tá meio atrapalhado, pensar aqui, pensar ali, depois por última vez não consegui dormir, tipo, né, as mães falam, tipo, pensamento subiu muito, né? Atenção. Atenção, agora a atenção subiu, chupar muito sal. Atenção, mas subiu muito sal e você vai morrer. Não. Não baixar. Quando coisa, você, atenção baixo, né, você come sagrado, ele subiu muito. Vou de doce, doce também subir. Okay. É. Agora baixa tá muito difícil. Baixa só mesmo assim, medicamento só. Então já não começamos a comer comida com muito sal. Então? Banzoi! Você tá me metendo comida com muito sal. Ele cozinha tá muito sagrado? Tipo, às vezes ele cozinha bom. Cozinha todo. E às vezes eu pedi mais sal só para meter no meu prato. Agora já não faço mais.
Assim, magaro você me deu mais sali. Agora que tá na cozinha, quando ele pedir, tá me dá água, então ele fala pra não me dar mais. Não, você me deu uma não dá, ele vai, você fala, ele garrado. Não, ele é irmão meu. Ele é irmão. Você tá lhe pedir, ele fala não. Só lhe pedir sempre, ele bateu, tá bom. Tá bom. Já, ele já tá entrando? Já. Manda ele tudo de Gaza, já? Sim, já pra tá. Nosso sair, já? Sim, já tá. Bây giờ là cũng hơn 4 giờ chiều rồi mọi người, là phải tập trung anh em vào để tiến hành công việc tưới rau thôi. Đấy, tưới rau chứ một ngày là mình phải tưới buổi sáng với cả buổi chiều ấy. Mùa này là mùa nắng nên là phải tưới liên tục ấy. Giờ thì mình cũng xin phép là tạm dừng cái video ở đây nha mọi người. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những tập tiếp theo của Tuấn Hiệp TV. Xin chào. Xin chào. Xin chào mọi người. Hẹn gặp lại ngày mai.